Olá! O Mercosul foi criado para integrar os países do Cone Sul não apenas no comércio, mas em outras áreas, como tecnologia e inovação. Hoje, a região produz 3% da ciência do mundo, um potencial a ser explorado. Para falar sobre o assunto, convidamos Eliana Emediato. Ela é coordenadora alterna da reunião especializada em ciência e tecnologia do Mercosul. Olá, Eliana, seja bem-vinda ao NBR Entrevista. Obrigada pela sua presença. Olá, muito obrigada. Eu que agradeço o convite. Bom, para a gente começar então, 3% da ciência produzida no mundo, há muito espaço a ser preenchido nessa área? Muito, há muito espaço. Nós trabalhamos na RECIT já desde 1996, que é um grupo antigo, criado, e desde a sua criação nós já temos discutido projetos em todas as áreas da ciência e da tecnologia. Temos projetos na área de nanotecnologia, biotecnologia, tecnologia da informação e muitos outros que nós já fizemos nesse período. E quais são os desafios para a gente poder ampliar essa produção tecnológica? Olha, os desafios, nós temos os países do Mercosul, eles são países muito diferentes, o Brasil com a Argentina, são... Então, nós temos, assim, vários projetos que a gente faz para poder melhorar um pouco, igualar um pouco a situação entre os países. Então, hoje, o grande desafio que nós temos realmente na RECIT é a gente encontrar financiamento para os nossos projetos, que as ideias, os projetos, nós temos muitos, e também nós encontrarmos projetos em que a gente possa trazer, levantar um pouco mais os projetos e poder igualar muito mais a situação que os projetos se encontram, né? Menos do que as áreas, são projetos que a gente possa nivelar mais o conhecimento entre os países. De onde é que vem os recursos hoje? Olha, hoje nós temos o FOCEM, que é um fundo de convergência estrutural do Mercosul. Esse fundo foi criado já há 4 ou 5 anos. O Brasil coloca 70% dos recursos nesse fundo. E os outros países, né, Argentina 20%, Uruguai, Paraguai e Venezuela também colocam em percentuais menores. E a utilização é inversamente proporcional. E tem também, nós também fazemos muitos projetos com cooperação com a União Europeia, que financia alguns projetos, BID, Banco Mundial. Então, nós sempre procuramos financiamento de fontes externas. O que é essa plataforma biotecnológica BiotecSul? Como é que ela funciona, enfim, em que estágio está? A plataforma BiotecSul foi um projeto proposto pela Argentina, foi um projeto financiado pela União Europeia e foi a criação de uma rede de pesquisa na área de biotecnologia, muito focada na área nas questões de agropecuária, problemas de febre aftosa, que são que nós normalmente elencamos projetos, problemas comuns na região e definimos as áreas que nós vamos financiar. O caso do BiotecSul é um projeto que já foi encerrado, muito focado na questão de pesquisa para febre aftosa, e agora nós estamos numa fase de negociando a segunda fase do BiotecSul com a União Europeia. E o Mercosul Digital? O Mercosul Digital, que também já foi concluído há pouco tempo, ele foi um projeto que nós criamos uma plataforma de ensino à distância, e a outra parte desse projeto de ensino à distância para os países do Mercosul, em português e espanhol, que são as línguas oficiais, e também nós tivemos grande parte do projeto focado na melhoria da infraestrutura de comércio eletrônico do Paraguai. Então, o Paraguai, até então, ele tinha uma dificuldade muito grande nessa questão de comércio eletrônico. E o projeto Mercosul Digital, que também foi financiado pela União Europeia, ele veio suprir essa lacuna. Bom, como é que se dá essa integração hoje nessa área da tecnologia e da inovação? Bem, a RECIT é um dos grupos do Mercosul, e como os outros grupos do Mercosul, a gente se reúne duas vezes por ano. E nessas reuniões é que nós definimos nossos temas e os projetos que nós vamos trabalhar. Nós temos um planejamento que nós chamamos de Programa Quadro de Ciência, Tecnologia e Inovação, que nós fazemos esse programa para 4 anos e nós definimos, junto, que é um projeto que nós fazemos com todos os países, quais são as áreas prioritárias, os projetos que a gente deve financiar, quais são as carências de cada país, e desse Programa Quadro nós vamos extraindo os temas e os projetos que a gente deve focar nesses próximos anos. E essas decisões são tomadas na reunião. Nessas reuniões da RECIT, que são feitas a cada semestre no país que está presidindo o Mercosul naquele momento. Os países associados também enviam representantes? Não, não mais. Na RECIT, não mais, porque
muito pela questão do financiamento, porque, por exemplo, um projeto do FOSEM, ele só pode se beneficiar dos recursos do FOSEM o país que contribui com o fundo. Então, o país associado que não contribui com o fundo, ele não se beneficia dos projetos. Então, nós temos, dependendo de algum assunto, eles participam, o pessoal do Chile, às vezes alguém de outros países, do Equador, mas normalmente a reunião é feita só com os países membros. E que balanço é preciso fazer da última reunião que teve recentemente? Olha, nós tivemos uma reunião recente aqui em Brasília, antes da reunião de presidentes. Foi uma reunião, ao meu ver, muito produtiva. Nós tivemos um seminário, que nós fizemos um seminário para apresentar com agências internacionais de fomento, onde nós apresentamos a nossa carteira de projetos, buscando financiamento para esses possíveis financiamentos para esses projetos. Tivemos também já a definição de outras áreas, né? Nós estamos discutindo projetos na área de neurociências, projetos na área de manufatura. Agora a gente está falando muito da questão da indústria 4.0, então projetos na área aqui de automação, de robotização, para a gente poder levar o padrão da nossa indústria. Temos também uma questão de um outro projeto muito importante que a gente está discutindo, que deve sair proximamente, é o projeto de criar laboratórios de métodos alternativos de experimentação, que isso na verdade é o seguinte: não utilizar animais na experimentação de remédios. Então, esse é um projeto que nós estamos tentando replicar uma experiência que nós temos no Brasil. E nos próximos anos, o que está sendo pensado para poder estimular ainda mais a integração nessa área? Olha, nós estamos sempre trabalhando bem ativamente. A Recit é um grupo ativo. Nós, desde que ela foi criada, ela nunca deixou de se reunir. E nós, como a ciência e tecnologia é uma área muito, muito dinâmica, né? A gente está sempre apresentando as nossas questões internas no Brasil, né, ou nos países. Nós estamos sempre levando projetos e uma forma de integrar, né, os projetos que têm sucesso num país no outro. Nós temos um projeto que está sendo agora em execução com o recurso do FOSEM na parte de biomedicinas, onde a gente está tratando de criar uma rede de pesquisa e de melhorar o conhecimento nessas questões dessas doenças degenerativas. Então, a Argentina está liderando esse processo. E o Brasil participa também por meio da Fiocruz. Então, são todas essas questões que estão hoje sendo trabalhadas no Brasil, né? Esses projetos que nós discutimos agora nesse seminário com as indústrias, com as agências internacionais de fomento, seguramente serão nossos próximos desafios nos próximos anos. Bom, e o Prêmio Mercosul de Ciência e Tecnologia, qual é a finalidade? Enfim, queria que você falasse um pouquinho dele. Esse projeto é um projeto que é o meu projeto, né, que é um projeto que eu mesma coordeno aqui no Brasil, porque no Mercosul, na Recit, o país que propõe o projeto, ele normalmente coordena o projeto. Então, o Prêmio Mercosul é um projeto que é coordenado pelo Brasil, aqui no Ministério nós fazemos a coordenação, é uma parceria com o CNPq, com a Unesco, que nós temos, também nos últimos anos patrocínio da Confederação Nacional da Indústria, e é uma forma da gente poder incentivar a pesquisa no Mercosul. Nós temos quatro categorias e criamos uma agora. É um projeto que ele tem crescido muito. A demanda pelos projetos, pelos trabalhos, né, ela tem crescido muito. Nós temos quatro categorias: a iniciação científica, que são para estudantes de nível médio. Nós temos equipe individual. E temos também estudante universitário, sem limite de idade. Quer dizer, qualquer estudante universitário, ele pode apresentar um trabalho. Temos o jovem pesquisador, até 35 anos, ele tem que ser graduado. E agora criamos o pesquisador sênior, né, a partir de 36 anos. Não é tão... A idade é nova, mas é o pesquisador sênior que a gente está dando, que é uma pessoa graduada, né, porque era o que faltava no nosso prêmio. Era a pessoa a partir dos 35 anos que não tinha categoria. E a última categoria, que é a categoria integração, que é a categoria que representa o Mercosul, porque participa dessa categoria um pesquisador de cada país. Então, temos que ter um brasileiro, um argentino, um paraguaio, no mínimo, pessoas de dois países. No prêmio participam todos os países, inclusive os associados. E o que vocês reconhecem, né, nessa premiação? Que tipo de iniciativa? Bem, é a criatividade, né, o foco no Mercosul, que o trabalho ele tem que estar focado no Mercosul, para melhoria das condições do Mercosul.
se a, aí temos toda aquela a parte da integração entre os pesquisadores, o conhecimento, né, a divulgação. E uma coisa que é interessante é que esse ano, por exemplo, né, nós temos uma demanda muito grande no Brasil. E sempre temos, que é uma coisa que eu gostaria de destacar, sempre temos um vencedor do Paraguai. Esse prêmio, ele tem uma demanda grande no Paraguai, principalmente para alunos de nível médio. E é uma coisa também que, para a gente, né, que trabalha no prêmio, a gente está sempre tentando estimular isso nos outros países. E o Paraguai, ele realmente também, ele tem esse prêmio como um projeto muito importante. E além do Paraguai, quem mais participa realmente, né, dessa premiação? Olha, todos os países. Então, por exemplo, nós temos sempre nas equipes de integração, a Argentina participa muito fortemente. Eles têm esse a Argentina tem uma gama de pesquisadores sênior muito grande, né? E eles sempre orientam o caminho dessa categoria de integração. As equipes normalmente elas são conduzidas e coordenadas pelos argentinos. O Uruguai participa não tão ativamente nessas categorias nas categorias como a Argentina, o Brasil e o Paraguai. E a Venezuela também participa bastante. Nós já tivemos na edição anterior muitos vencedores, inclusive da Venezuela. E sempre temos peruanos, equatorianos, porque como ele é aberto aos países do associados, né, nós temos também muita demanda dessas pessoas dos países, chilenos. Então, sempre as equipes são formadas por muitos pesquisadores, né? Bom, quem quiser participar da próxima edição, né, pode conseguir informações onde? Olha, a próxima edição nós temos as informações no site do Ministério da Ciência e Tecnologia, as informações no site do CNPq, que o CNPq é que executa toda a parte do prêmio. Temos o Twitter do MCT, né, que sempre está atualizando essas informações. E esse prêmio, a nova chamada, né, que é a chamada 2015-2016, ela vai ser lançada no próximo mês de setembro. E vamos também agora com um tema que é muito também da nossa área aqui no Ministério, que é empreendedorismo e inovação. Então, a gente espera crescer muito agora a quantidade de trabalhos para a próxima edição. Tá certo. Então, Eliana, muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Muito obrigada. Eu que agradeço. Estamos à disposição. Obrigada mais uma vez. Bem, outras informações em www.mcti.gov.br. E se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o canal da TV NBR no YouTube, www.youtube.com/TVNBR. Muito obrigada pela companhia e a gente se encontra no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.